Oi, crianças, tudo bem? Estamos aqui de volta para continuar aprendendo sobre Deus. Vocês lembram que na aula passada a gente aprendeu que Deus é uma palavrinha nova que começa com I. Lembram? Deus é invencível. Ele sempre vence. Não tem como ninguém vencer a Deus, não é? E aprendemos isso com a história de Acasias, o rei de Israel, filho do rei Acabe, que quis desafiar a Deus e mostrar que era muito poderoso, mandando 50 homens e um capitão para ameaçar o profeta Elias. Vocês sabem como escreve 50? É bastante 50, ó. É o 5 ao lado do zero. Opa. O 5 ao lado do zero. Assim, ó. 50. Sabe quanto é 50? Faz assim, ó. Aqui tem quantos dedinhos? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, né? Então, 50 é 5 vezes o 10. Então, 10 mais 10 mais 10 mais 10 mais 10. Olha quantos homens Acasias mandou para desafiar Elias. Mas deu certo? Não, porque Deus é invencível. Sabe o que ele fez? Mandou fogo e acabou com o capitão e os 50. Depois acabou com outro capitão e os outros 50, né? Porque Deus é invencível. E aí, depois disso, o que será que aconteceu? Você continuou lendo aí na sua Bíblia? Lá no segundo livro dos Reis, capítulo 1, vamos descobrir continuando aí, no versículo 13 até o 18, que é o final do capítulo 1. Segundo Reis 1, de 13 a 18. Abre aí a sua Bíblia. Se precisar, peça ajuda para o papai, para a mamãe, para alguém da sua família, irmãozinho mais velho, ou então tente abrir sozinho, né? Afinal, vocês, crianças, são muito inteligentes. Deus deu um cérebro muito bom para vocês e vocês podem aprender tudo o que vocês quiserem. É só tentar, tentar, tentar e persistir até aprender, tá bom? Então, segundo Reis 1, de 13 a 18. Vocês acreditam, crianças, que o rei Acasias mandou outro capitão e mais 50 homens para ir lá enfrentar Elias? Não é possível. Esse rei não estava nem aí para a vida daqueles homens, não é? Mandou 50, depois mais 50, depois mais 50, dá 150 homens com três capitães. Ele não ligava nem um pouquinho para a vida dos seus servos, né? Dos seus compatriotas, dos seus súditos, de quem ele tinha que cuidar. Elias continuava lá no monte, não é? E chegou outro capitão com mais 50 homens. Pois é. Marchando, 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 mais 50 homens. E o que será que aconteceu dessa vez? Será que esse capitão chegou lá todo orgulhoso, se sentindo maioral e dando ordens para Elias, desafiando a Deus? Não. Crianças, hoje nós vamos aprender que Deus é invencível, mas Deus atenta para o humilde. Essa palavrinha atenta é de atenção. Deus, ele olha, ele presta atenção em quem é humilde. E você sabe o que é essa palavrinha aqui? Humilde é o contrário do que Acasias era. É o contrário do que aqueles outros capitães eram. É uma postura diferente, não de quem se sente o melhorzão, mas de quem sabe que é fraco, que Deus é grande, de que é humilde, de que é servo, de que não pode competir com Deus. E esse capitão foi humilde. Vamos ver o que aconteceu?
Ele chegou lá e ele fez assim, ó, se ajoelhou diante de Elias, que estava lá em cima no monte. E ele disse assim: ó, Senhor Elias, homem de Deus, por favor, eu te peço que o Senhor não tire a minha vida e a vida desses homens. Por favor, eu te suplico. Seja bondoso conosco, não nos trate como aqueles outros capitães, pois nós sabemos que veio um capitão com 50 e o Senhor mandou fogo do céu. E veio outro capitão com 50 e o Senhor mandou fogo do céu. Por favor, não faça assim conosco. Olha que diferença da atitude dele, né? De como ele se comportou para aqueles outros capitães que tinham sido levados pelo fogo de Deus. Ele foi humilde, manso. Ele falou com cuidado, porque ele sabia que Elias estava com o Senhor. Ele era amigo de Deus, era um profeta de Deus. Ele não podia vencer e enfrentar o Senhor, não é? E por que a nossa lição é essa aqui, ó? Deus atenta para o humilde. O que será que Deus fez perante a atitude desse capitão aqui? Será que ele mandou fogo do céu de novo? Não. Deus atenta para o humilde. Ele não tirou a vida do capitão nem dos seus homens. Ele olhou para a humildade daquele capitão e aí sabe o que ele falou para Elias? Elias, sim, senhor. Desça e com esse você pode ir. Não tenha medo. Pode descer e vá com este homem, com este capitão. E foi isso que Deus disse para Elias. E será que Elias obedeceu? Claro! Elias era amigo de Deus. E dessa vez ele obedeceu. E saiu daquele monte, desceu e seguiu o capitão, até onde estava o rei Acasias, lá, deitado aonde mesmo? Na sua cama, doente, depois de ter caído lá de cima da janela, bem alta. E o que será que Elias disse quando ele chegou ali com aquele capitão? A mesma coisa que ele já tinha dito, porque a palavra de Deus não muda. E o que que o Senhor tinha dito, vocês lembram? Acasias, por acaso não existe Deus em Israel para que você vá consultar o falso Deus Baal? Por que você fez isso? Sabe o que acontecerá? Você não ficará curado. Você não vai sarar da sua doença. Você vai morrer aí nesta cama. E foi isso que aconteceu. Acasias morreu, não ficou bom. E ele foi um péssimo Deus que provocou, um péssimo rei que provocou a ira de Deus e foi idólatra. E por causa disso, Deus o matou. Olha só que perigosa a idolatria é em crianças. Mas a nossa lição de hoje, quem lembra? Deus atenta para o humilde. Vamos falar junto com a Pro? Todo mundo, vamos lá? Um, dois, três. Deus atenta para o humilde. Isso me fez lembrar de algo muito bonito, crianças, que a gente aprende lá em Filipenses 2:8. Vocês sabiam que Deus, mesmo sendo grande, poderoso, maravilhoso, ele também foi humilde? Sabiam disso? Como assim, Pro? Deus, sendo grandioso, ele nasceu em forma de homem. Lembram daquela noite de Natal em que Jesus, menino Jesus, nasceu como um bebezinho? Pois sendo Deus, ele se humilhou e tomou a forma de pessoas como nós. Para quê? Por amor a você, por amor a mim, para poder morrer na cruz e nos
salvar. Se Deus, que é tudo, que é maravilhoso, se humilhou, nós devemos ser orgulhosos como Acasias? Ou devemos ser humildes como foi aquele último capitão? Lembrem-se dessa lição importante. E memorizem este versículo aqui, ó. O Senhor é excelso, Ele está muito acima da gente. Contudo, atenta para os humildes, que foi a nossa lição. Os soberbos, Ele os conhece de longe. Os soberbos são aqueles que se acham muito importantes. Não seja assim, criança. Humilhe-se, arrependa-se dos seus pecados, confie nesse Salvador Jesus tão maravilhoso, que por amor a nós se tornou homem para poder morrer na cruz no nosso lugar. Arrependa-se, peça perdão e creia nele, tá bom? Aguardo o áudio com o versículo de vocês. Tchau, tchau!